Salve galerinha, este é mais um vídeo do meu canal e esse é o Cezinha Games que vos fala. Esse jogo é o Ragnarok Mobile Eternal Love. Depois de algum tempo eu apareci para jogar no jogo novamente. Dá uma olhada como é que tá, se ainda vale a pena jogar ou não. Eu fiquei sabendo de uma grande atualização no jogo. Teve uma grande atualização o jogo, e essa atualização trouxe algumas cidades novas, trouxe bastante coisa nova dentro do jogo. Só deixa eu tirar a música aqui, vou reduzir aqui. Vou reduzir também. Vou reduzir tudo isso aqui. Vou colocar aqui embaixo aqui. Beleza? Beleza. Ok. O jogo, ele. O legal desse jogo. O legal desse jogo é que ele tem bastante atualizações. Ele é um jogo que toda semana tem atualização. Toda semana tem evento. Toda hora tem uma temporada nova. Lança personagens novos. Lança classes novas, lançam um monte de coisa dentro do jogo. Isso é um pró, né? Um jogo com bastante conteúdo, bastante atualização. É legal. E aí eu vim aqui dar uma visão aí das novas atualizações aí que foram surgindo com o tempo. Primeira coisa que não sei se vocês já estão acostumados. É esses eventos aqui que eles apresentam várias coisas para você. Você tem assistente antes dele eu vou falar sobre o evento Puzzle. O evento Puzzle ele é um evento que ocorre periodicamente, onde você junta várias caixas e você pode adquirir alguns itens aí, entendeu? E você consegue adquirir alguns itens. Ah, tal, não sei o que, expirou. O jogo aí, ele tem várias atualizações. Isso daí é um pro muito grande. Como vocês podem ver aqui, ó. Ah, deixa eu ver onde eu consigo mostrar pra vocês. Ver ocupação completa. Como vocês podem ver, agora existe uma classe depois do mecânico, né? O meca, né? Existe o Proton Master e o HP Creator, existem várias classes agora. Essa foi a última, o último lançamento deles, foram essa última classe aqui. Eu não sei nem como iniciar o up dessa classe. Existe esse passe de batalha, né? Esse, vamos chamar de registro, onde você consegue várias coisas diárias, né? O que mais que eu posso falar para vocês? Adiantar do jogo. Eles lançaram várias cidades novas aí no decorrer da última atualização. Lançaram várias criaturas novas, MVP, várias coisas bacanas dentro do jogo. Lançaram novas skins, novas roupas. Muita coisa mesmo. Muita coisa bacana aí que eles lançaram. É até difícil chegar aqui e vou falar para você todo o conteúdo que eles lançaram desde a última vez que eu joguei até agora. Então, toda hora eles lançam coisa nova e isso é muito bacana. A minha dica para quem faz tempo que não joga igual eu é se apega esses caras aqui de cima. Primeiro faça o evento Puzzle, que é para liberar esses caras aqui, que você vai ganhar algumas coisas semanal. Então a minha dica é: faça o evento Puzzle, verifique aqui como iniciar esse evento e faça-o. Verifique esses caras aqui, todos esses caras. Hoje em dia tem muita missão, tem muita coisa bacana aí que dá pra você ir fazendo. Esse cara aqui eu vou aceitar. Deixa eu ver o que mais que eu posso indicar pra vocês. Assistente.
Verifique esse cara aqui de baixo também, na assistente. Aqui nesse cara de baixo da assistente, existe três abas ali em cima onde você consegue verificar os episódios. E esses episódios é muito bacana. Por que é muito bacana? Deixa eu clicar aqui. Cadê, cadê, cadê? Ixi, o que é isso aqui? Conversar, conversar, conversar. Eu tava fazendo uma quest de um presente aí, se não me engano. Sei, o que é isso aqui? Conversar com não sei quem. Aí tá uma missão meio amarela, né? Então, o que acontece? Então tem muita coisa bacana aqui que dá pra vocês fazer. Tem muita coisa mesmo que eles lançam toda hora, então fica até difícil você acompanhar. Se você entrou faz tempo que não loga no jogo, fica até difícil acompanhar. A minha dica aqui é que você venha na assistente, clique nessa aba aqui, faça todas as missões aqui do capítulo e tudo mais, faça todos os desafios de diversão, ó, de capítulo, de desafio de diversão e tudo mais. Recomendação de equipamento você não precisa ver, mas esses dois aqui você tem que fazer. Esse cara aqui é só para quem está de olho na economia. Esse cara aqui é importante, você sempre está fazendo. Tem esse cara aqui também, que legal, ó. Registro de compra, não. Troca por recompensa, legal. Mas aí você tem que fazer as quests lá, ganhar os pontos. Que mais que eu posso dizer para vocês? Então faça esses eventos aqui de cima. Verifique as quests que surgiram para você, quests novas que surgiram para você, e faça elas. Deixa eu ver. Em questão de guild, procura uma guild. Se você faz tempo que não joga, possivelmente você vai estar sem guild, porque tem level agora a guild, instruções.